uma boa terça-feira a todos que acompanham o canal de obras Mato Grosso no Ar, em Varja Grande, Mato Grosso. Obras do BRT. Estão mexendo aqui na subbase. Eu estou perdido, porque isso aqui é além da subbase, né? Tá bem profundo os trabalhos da moto niveladora, trator de grade. Nós temos aqui também o caminhão pipa. Vamos ver se ela vai começar a trabalhar daqui para baixo. Você está ao vivo de Mato Grosso, ao vivo da cidade industrial. Nós estamos aqui pertinho de Cuiabá. O canal de obras tem a parceria com a JB Galpões Imobiliária, JVR Mineradora. Pesado, hein? Pegou pesado a CAT. Vamos falar de novo. JB Galpões Imobiliária, JVR Mineradora, Casa e Loja de São Paulo, TP Topografia. Vamos dar uma olhadinha lá para baixo. Tem outra moto niveladora trabalhando aqui. Nós vamos levantar a aeronave e vamos baixar a câmera para... Nós estamos contra o sol, né? Essa época do ano o sol passa de banda, né? Ele não passa em cima no céu. Ele passa meio de lado. É época, entre aspas, do inverno aqui para nós. Dá para ver que estão trabalhando nesse trecho. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Meu nome é Nélio. Nélio com N de navio, viu? Nélio Oliveira. Você que está chegando pela primeira vez, nosso muito obrigado. Vocês estão ouvindo o barulho do avião decolando aí, né? Nós temos uma autorização especial para poder estar voando aqui. Senão, não levantaria voo. Então, por isso o drone está no ar. Senão, nem sai do chão. Aí a estátua do velho da van. Trator de grade. Para fazer a movimentação, precisa da intervenção do trânsito. Você pode ir dando seu alô, seu comentário, mandando seu abraço para quem você quiser, algum parente distante ou aqui da região. Você que é de fora de Mato Grosso, quiser mandar um abraço para alguém daqui, falar sobre a obra, nós estamos à disposição. E aí já já a gente vê os comentários, porque voar e ler comentário é problema, viu? Então, da medida do possível, a gente vai dando uma olhadinha aí nos comentários. Essa obra já vem enrolada desde antes da Copa do Mundo e o governo atual resolveu fazer um estudo e nesse estudo mostrou que o VLT, que é o veículo leve sobre trilhos, que era a proposta inicial, não era viável financeiramente, apesar do gasto que já tinha havido sido feito, né? Havido sido, aí é duro, hein? Mas o importante é que já tinha sido gasto, mas o BRT, de acordo com esse estudo, era viável. E está aí. Os trilhos foram arrancados, o BRT está sendo implantado e o canal de obras tem vindo aqui, sempre está mostrando esse trabalho da implantação do BRT. É o Bus Rapid Transit. É o nome, né, da sigla em inglês. Se o pessoal puder traduzir aí pra gente agradece.
Eu falo que é ônibus rápido e assim por diante. Ônibus que anda rápido no trânsito, pronto. Nós vamos até o viaduto, dá para ver o trabalho feito aí embaixo. Né? Na subbase já está praticamente pronta. Você está em Vaja Grande, na Avenida La Febre. Onde vai indo uma moto veladora aí? Você que está chegando agora está meio assustado. E aí, Nelly, a obra? Vai falar nada da obra? A obra é isso aí. Obra do governo, amigos e amigas. Apesar de pública, não tem muita satisfação para dar para a gente não, entendeu? A gente vem, olha, ó, encimentou acolá, fez isso, fez aquilo e assim por diante, viu? Não tem muito não. Nós não vamos até lá na ponta do Rio Cuebá, nós estamos com limitações, como eu disse, autorização especial, nós não podemos voar mais alto do que isso. Aí parece que está mais alto porque a gente está descendo a febre, agora nós vamos subir e agora vamos devagarinho subindo e ver o comentário do amigo e amiga do canal, agradecendo a parceria da JB Galpões Imobiliária, Via Certa Cursos Profissionalizantes, Casa e Loja de São Paulo, JVR Mineradora e TP Topografia. É, tô vendo que nós estamos ao vivo, nós temos a participação especial do Douglas Medeiros, dando bom dia a nós do canal e a todos os amigos e amigas do canal. Ele vai falando aqui de VG. O Moacir Moa, bom dia, meu amigo. Seja muito bem-vindo, Moacir Moa. Um abraço para a mamãe Maria de Lourdes, para o Valdeci Bebidas, aí na Avenida Verdão. Valeu, Moacir Moa, obrigado. Ligado aqui do Maringá 2. Já estava esquecendo o nome do bairro. É que a obra lá tá para voltar, hein? Já tá engatilhada, eu tô agoniado. Os moradores aguardando. Vocês acompanham ao vivo da Avenida da Febre em Vaja Grande. Mandar um abraço a todo o pessoal da Domani, pessoal da PMZ, que é o grupo Pemasa, né? Nós temos aqui também a revendedora da Nissan, né? São todas empresas que geram renda e emprego para a nossa população. A gente tem que estar aqui, né, falando. Nós temos o Shopping Fórmula também, que vende automóveis, né? Inclusive aqui no Shopping do Automóvel, eles têm o Detran aqui, viu? Tem o Detran. Lietson Oliveira, seja muito bem-vindo, Lietson. Nós estamos voando a Avenida da Febre, bem de frente para a van. Vejam a estátua da van. É, porque ele pegou essa estátua da liberdade e trouxe para cá e é dele, né? Minha é que não é. A liberdade não precisa nem dizer, amigos e amigas. Liberdade é uma coisa que todos nós temos, né? Mas a verdade a gente vive preso, né não, Lietson? Bom dia, meu amigo Nélio. Quais as novidades nas obras do entorno da nossa cidade querida? Imprimação e já tem TSD, que é aquele asfalto frio lá na MT-401, onde a gente mostrou aquele vídeo espetacular. Aí a turma fala, o cara fala que o vídeo dele foi espetacular. Eu acho que foi, mas não pelo vídeo, mas pelas imagens. Vocês viram? Que chapadão que foi. Opa! Até freiei o drone aqui também. Que chapadão que foi imprimado lá, como é que ficou bonito, né? Um show do pessoal da Lotufo, parabéns da Lotufo. Nós temos também imprimação e TSD na MT-400, do Sucuri em direção à Guia também. Tudo, né, rumo para aquele lado lá, em direção à Guia, em direção a Iguaçu. Nós temos as obras da Orla de Santo Antônio, que está andando de vento e popa. Nós mostramos o finalzinho da escavação, né, Lietz? Já deve estar com rachão sendo colocado lá. Eu não sei se é rachão ou é outro tipo de pedra para fazer aquele lastro lá. E a gente vai lá para mostrar, é claro. A Contorno Leste, lá na MT-251 a todo vapor, e na BR-364, que é outra ponta dos 17 quilômetros e 300
da Avenida Contorno Leste já tem asfalto, né? Já tem asfalto. São 400 metros dos dois lados, totalizando 800 metros de pista. Forte abraço ao Ventania, o encarregado da obra, Dr. Anderson, se eu não me engano, né? O engenheiro, quero mandar um abraço a ele também. Um rapaz jovem, simpático, bacana, educado. Todas as obras a gente está tendo esse pessoal bacana. Daí as motos de vereadora pararam o trabalho. A gente continua com Detinho Souza. Seja muito bem-vindo, Detinho Souza. Então é isso, amigos e amigas. Tá vendo aí? A aeronave em uma zona restrita. Nós vamos só mais um pouquinho. Não é porque nós temos uma autorização que a gente vai abusar, né? Tá vendo aí? O drone praticamente parou. A autorização que nós pedimos foi nessa altura aqui. Mandar um abraço pro pessoal. Tá aí a Fiat Domani. E aqui do lado tem outra revendedora. Deixa eu até olhar aqui. Que é daquelas caminhonetes que é a Saga Seminovos Off-Road, né? Nós temos aquele grupo que é daquela picape que tem um chip de carneiro, a Dodge Ram, né? Então é isso. Tá aí a movimentação da retro. Não, não é retro não, essa é a escavadeira mesmo. Não, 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 quem tá movimentando é a moto niveladora. Já vai passar aí. Já vai passar aí. Eu aguardo seu quadro. Ô, Adalberto Silva, como é que você tá? Tudo bom? Adalberto Silva, junto conosco. Adalberto Silva do Rio de Janeiro. Esse BRT vai ir do aeroporto até Cuiabá. Vai até onde, Cuiabá? Olha, ele sai aqui de Vargem Grande, do aeroporto, vai até no CPA, que é um bairro populoso aqui, o maior bairro da região, né? Que é a Morada da Serra que a gente fala. E ali no centro, não sei que altura, ele pega também por Cochipó, Cochipó da Ponte. As duas saídas mais, onde tem mais movimentação de ônibus, é aonde vai, né, ser a linha do BRT. Então, amigo Adalberto Silva, bem grosseiramente é isso, nos detalhes, só com o tempo. Agora parece que do lado de Cuiabá o negócio está emperrado, né? Mais uma vez, uma atenção especial aos parceiros do canal. Vamos fazer aqui a nossa atenção e prestigiar quem nos prestigia, quem nos proporciona estar voando. A JB Galpões, imobiliária especializada em galpões e terrenos logísticos, comerciais, industriais, é com a JB Galpões. Assessoria ambiental, é com a JB também. Também tem topógrafo, fala com o Jano, que o Jano tem uma equipe completa para avaliar a sua área, não só financeiramente, mas que tipo de destino você vai dar ao seu terreno, né? Caso você queira vender, caso queira construir, né? Se é residencial, comercial, industrial, logística, é com a JB Galpões. Experiência de muitos anos, né não, Jânio? 65-99949-6849. Vou repetir o telefone da JB Galpões. É 65-99949-6849. Jânio Barbosa lhe aguarda nesse momento no WhatsApp ou em ligação. Não faça cerimônia. Obrigado, Jânio. Um ano com o canal de obras. Obrigado, valeu. O canal de obras também tem a parceria com a Casa e Loja de São Paulo, uma das mais tradicionais lojas de utensílios para casa, hotéis e residências da cidade de São Paulo. 30 anos de história no Taibibim. Aí o amigo Domingos da Casa e Loja de São Paulo coloca aqui que é utilidades, mas lá ele vende freezer, lá ele vende frente de geladeira, ele vende tudo, amigos e amigas do canal. Tá de parabéns a Casa e Loja de São Paulo, mas tem todo tipo de utensílio, você que tem aí seu closet, seu hotel, tudo que... São mais de 10 mil itens, não, Domingos? Forte abraço ao Domingos e todos os seus colaboradores. 30 anos de história e muita tradição no Itaim Bibi, né? Lugar espetacular do comércio paulista e brasileiro. Vamos prestigiar, amigo e amiga do canal, né? Tem hotel, tem pousada, ou para sua própria residência,
quando for a São Paulo, ou daí de São Paulo, né, prestigiar quem nos prestigia. Obrigado a Casa e Loja de São Paulo. Você vai entrar em contato no 11, o WhatsApp, para você saber dos mais de 10 mil itens, enquanto a gente vai acompanhar aí o trator de grade vindo aí. Vamos ficar bem baixinho? O drone está perto da gente, está tranquilo. É uma filmagem regulada, nós temos limitações nessa área, como eu disse, autorização especial, tanto da DJI como do DSE para estar voando aqui. Nosso muito obrigado. Por isso o drone tem seguro, tem que estar tudo em ordem. Senão não sai do chão, amigos e amigas do canal. Olha aí o contato do WhatsApp dos 10 mil itens da Casa e Loja. 11 96189-7497. Vamos repetir? É no 11 96189-7497. É só falar com a equipe do Domingos. Esse dia eu falei do amor que o Domingos tem pro Mato Grosso, mas não completei, né? Domingos sempre tá aqui no Pantanal, vem na fazenda, sempre tá em Porto Jofre, né? Deve gostar de pescar, tudo bom? Aí o pessoal dando um alô aqui pro canal. Eu fico todo cheio quando o pessoal conhece. É um prazer estar falando para toda essa população brasileira e mundial, mandando aqui de Cuiabá. Cuiabá, o canal só crescendo. O nosso muito obrigado. Valeu, Casa e Loja de São Paulo. Valeu, JB Galpões, JVR Mineradora. Aí sim! Falou em areia fina, areia grossa, aterro, cascalho, rabo de bica? É com a JVR Mineradora. Forte abraço ao João Roberto e seus colaboradores, né, aí da JVR Mineradora. De frente, bem de frente, para a Avenida Contorno Leste. Nélio, você está parado aí, não posso andar mais, amigo. É aqui, a restrição de voo é por aqui. Mas está aí o trabalho, né, da moto niveladora. Então, a JVR Mineradora, além desses produtos que eu disse, areia fina, areia grossa, aterro, cascalho e rabo de bica, ainda deve ter os 67 hectares divididos em duas áreas, viu? De frente para... Já asfaltou. Já asfaltou, tem uma rotatória de frente para a Avenida Contorno Leste, uma das regiões mais valorizadas de Cuiabá nesse momento. É aquela região lá do Fórum de Vargem Grande, né? A região ali. E essa região que sai na MT-251. É uma das regiões mais valorizadas. Você vai falar com a JVR Mineradora para saber dessas duas áreas. 67 hectares de frente para o asfalto, no 65 99936-4648. 99936-4648. Falar com João Roberto, da JVR Mineradora. Vocês estão vendo a movimentação na subida à esquerda e descida à direita, né? A maioria do pessoal indo para o aeroporto, é claro, para a nossa querida Vargem Grande. Nós já estamos em Vargem Grande, né? Vamos dando ré aí para trazer o drone e terminar essa live. Eu volto nos comentários. É claro, finalizando com quem conhece desse trabalho, a TP Topografia, do amigo Osmar Gomes, do canal Osmar Amaral. Nosso muito obrigado pela parceria também, a TP Topografia. Locação de obras, terraplanagem e projetos. É no 65 9245 8615. Eu vou repetir que eu engoli aquele primeiro 9, mas todo mundo sabe que tem um primeiro 9 ali, não sabe? Então vamos repetir o contato da TP Topografia, que está fazendo todo o serviço de topografia da HB20 lá na Contorno Leste, que já está nas duas pontas, na 251 e na BR-364, já com asfalto, e já também na 251. 65 9 9245 8615. Valeu, TP Topografia, locação de obras, terraplanagem e projetos. Obrigado pela participação. E a Via Certa Cursos Profissionalizantes de São Paulo, a Via Certa está aí no Birigui e tem Marília e mais 10 estados do Brasil. Forte abraço ao Giro Shimada e toda a sua equipe, seus sócios e colaboradores. Já também aqui em Mato Grosso, se já não tiver. Obrigado a J... Opa! É porque Giro começa com J também, né? E eu me lembro a primeira vez, Giro. Chamei Giló, falei, rapaz, olha aí, cuidado!
Gílio Shimada. Valeu, Gílio. Obrigado, forte abraço ao Gílio Shimada. Da Via Certa Cursos Profissionalizantes. Vamos trazendo o drone devagarinho. Vamos ver se não vem caminhão. Vamos baixar. Olha, a van passou aí pertinho. É, tem que ter cuidado. Mas aí os sensores já acusaram, né? Outro avião decolando. Cadê o avião, Nery? Mostra. Vamos mostrar lá. Cadê? Vai passar aí. Olha lá o avião. Pronto. Forte abraço, fique com Deus. E até daqui a pouco em outra obra. Obrigado, gente. Valeu. Falou, mestre. Como é que tá o senhor? Tudo bem? Tá aí o canal. O canal tá na área. Obrigado, um abraço ao canal e toda a equipe do consórcio BRT. Um abraço ao povo querido lá de Santa Catarina, para a esposa do canal que está lá, viu? Obrigada. Como é que é o primeiro nome, canal? Acabei esquecendo. Primeiro nome? Gilson Canal, está aqui conosco ao vivo. Obrigado, Gilson, estava devendo essa visita aqui nas obras do BRT. Valeu, gente, forte abraço e até a próxima.